Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Scrap Mechanic e dessa vez no modo novo que foi lançado hoje. Eu tô gravando praticamente no horário que saiu aqui. Acabaram de liberar o modo Challenge no Scrap Mechanic. Vamos dar uma conferida aqui. Eu já comecei, eu fui dar uma olhada antes para ver como é que era. Eu fui até o quarto desafio. Aí eu falei, vou gravar um vídeo para mostrar pra galera como é que é esse. Vai que interessa, né? Porque teve gente que não se importou muito com o jogo, né? Mas é um jogo em desenvolvimento, tá? E para a condição que ele tá atualmente, eu acho que ele tá indo muito bem. Bom, vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Escolher, vamos começar no Challenge 1 para vocês verem como é que é. Eu fiz 3 segundos e 10. Aparentemente, o desafio aqui é você resolver um problema para chegar numa solução o mais rápido possível, né? Então você entra aqui na tela aqui. O primeiro é simples. O primeiro tem toda sempre vai ter um baú com peças aqui. No primeiro desafio não tem nada. Então a única coisa que você tem que fazer é entrar e acelerar e dirigir até o final. O motor tá meio forte. Aí. Eu ainda fiz o tempo menor do que eu fiz na primeira tentativa. Vamos lá, vamos pro próximo. Segundo. Vamos ver se tem alguma coisa no baú. Nada no baú. Entra no carro e acelera. Tá meio zoadinha essa direção aqui, né? Acelerou e já era. Ih, não valeu. Passei muito do lado. Show de bola. Vamos pro próximo. Aí vai começar a ficar complicado, né? O que que é aqui? Agora aqui é fazer algumas curvas. Como é que tá a potência do motor? Acho que assim tá bom. Tem alguma coisa para pegar? Se você sair daqui de dentro da área. Se você sair daqui de dentro dessa área aqui, o tempo já começa a contar. Toda vez que você faz alterações no seu carro, o jogo salva automático. Então, se você apertar o ESC e vier aqui no reset, ele vai voltar para a última alteração válida que você fez no seu veículo. Deixa eu pegar um pouco mais de embalo. Se o assento do motorista sair da área de. Aí, agora sim, agora eu fui bem, hein? Se o assento do motorista sair da área específica ali no início, ó, fiz em 5 segundos. Novo recorde. Ó, esse aqui já tá salvo aqui atrás, porque eu acho que foi minha última tentativa. Pode ver que o veículo já tá até feito. Se eu não me engano, tinha algumas peças aqui para pegar nesse aqui. Acho que eu tinha que montar a parte de baixo do carro. Vamos ver. Ele salva sempre, acho que tem que dar um reset no desafio. 4175. Próximo. Ah, aqui, esse aqui já é já para montar. Tá vendo? Tá avisando ali que o baú tá. Vamos pegar aqui as peças. Como é que ele tá a situação aqui? Tá sem a frente. Vamos colocar ele no macaco. Eu preciso da frente. Eu tenho 16 peças de madeira. Se eu quiser deixar isso aqui na mesma altura da roda de trás, eu teria que fazer mais um bloco aqui. E mais bloco em cima. Eu sou obrigado a colocar dois. Eu tenho quatro rolamentos. Deixa eu ver. Se eu fizer. Aqui assim. Não, aí não vai ficar na mesma altura do de trás, sua anta. Ah, eu tenho que controlar esse bloco aqui. Então o rolamento iria aqui, ó. Aqui iria o rolamento. Aqui. E aqui. Só que aí, se eu fizer a curva, esse bloco aqui pega no de lá. E se eu desconectar esse bloco aqui, então eu teria que fechar ainda o bloco aqui para encaixar no outro. E ainda precisaria de mais blocos. Pera aí, que eu acho que eu fiz besteira aqui. Se eu tirar esses dois blocos aqui, cai, né? Pega as coisas de volta. Pega isso aqui de volta. E se eu só colocar o bloco aqui direto aqui embaixo? Colocar um aqui. E um aqui. Aqui e aqui. Vai ficar um pouco mais alto, né? Ficou bem mais alto, na verdade. Mas vamos ver, vamos fazer um teste.
O objetivo é só passar. Depois a gente vê questão de tempo aí, como é que vai ser. Ficou um pouco mais alto na frente, né? Vamos ver como é que ficou isso aqui. É, ok. Vamos colocar isso aqui na direção. Aqui. Vamos ver se a direção tá certa. Não, tá ao contrário. Inverte. Pluga. E se eu só aumentar a potência do motor e colocar a tração na frente? Em vez da tração atrás. Inverte ali. Vamos ver como é que tá isso aqui. Ô, louco, não pode dar ré. Não conta não, tempinho. Aí eu vou sair aqui agora. Aí, vamos ver se vai dar certo isso aqui, ó. Tá vendo? Tem que fazer duas curvas ali na frente. Um, dois, três e foi. Eu só não posso dar ré. Se eu der ré, o carro empina. Porque a minha tração tá na frente. Aí deu certo. Nice. Ou um bugzinho, né? Mini bug. Próximo. Vamos ver se tem alguma coisa no baú. Tem um motor elétrico. O que que eu tenho que atravessar aqui? Não, é do outro lado, sua anta. Opa! Uma bela de uma rampa. Acho que aqui seria o motor aqui no meio, né? Motor level 1. Vou pôr a tração toda na frente. Ah, esqueci de ligar o motor aqui! Socorro! Aí. Liga o motor aqui. Direção tá atrás. Vamos ver como é que tá se comportando isso aqui. Se eu dirigir pra cá, se eu dirigir. Opa, tem. Tá invertido aqui. Aqui tá certo. Aqui tá errado. Ok. Ah, tem até um radinho ali fora. Vamos dar um reset. Ele volta do último ponto salvo. Motor nível máximo é embaçado. Mas se você põe a tração na. Ah, tem outro motor ali. Ah, ele mostra o desafio aqui, ó, nesse robô aqui, ó. Uma bela rampa, hein? Eu tenho um motor aqui, ó. Mas eu não posso pegar. É, eu não posso pegar, tá travado esse aqui. Olha lá, ele não tem conexão, é só aquele motor ali mesmo, beleza. Só que eu acho que esse motor tá um pouco potente demais, né? Vamos acertar aqui. Aí. 3, 2, 1, foi. Ô louco, se eu soltar o botão ele. Ó! É, eu preciso de mais tração. Vamos dar um reset. Esse motor level 1, não sei se ele vai conectar nas outras rodas. Vai. Tração para frente, para frente, para frente. Vamos ver. Pegar a distância. 3, 2, 1 e vai. Ó. Não tem direção, mano. Se resetar. Ele até vai, mas. Mais tração. Vamos tentar de novo agora com tração em quatro rodas. Deixar as do meio só pra. Apesar que. Ah, se eu sair pra trás, não conta o tempo? Contou, filha da mãe. Reset. Aí. Ok, vira aqui. Meu filho, você não consegue virar, não? Acho que o motor tá muito potente. Vira aqui.
Essa direçãozinha aqui atrás, eu te falava, eu tinha que fazer alterações. Eu posso fazer a alteração que eu quiser no veículo. Vai lá, não dirige não essa porcaria aqui. Tá, acho que tá muito. É, apesar que se eu tirar de trás o rolamento, eu não consigo pôr na frente, né? Tá, vamos dar um reset aqui. Ou é porque a tração tá atrás. Aí eu não tô conseguindo mexer por causa disso. Era isso mesmo. Mano, que troço horrível de dirigir. Olha lá. Ele não vai pro lado que você quer, ó. Tá, peraí. Vou pegar aqui. Vou colocar aqui. Vou acertar essa bagaça aqui, deixa eu ver. Vou tirar o motor daqui. Tirar o assento. Pegar essas peças aqui tudo de volta. Esse é o modo challenge, tá? Tipo, você pode fazer a alteração que você quiser com as peças que você tem na mão. E o resto é com você. Tá, vamos lá. Quatro rodas grandes agora. Vamos tirar o excesso. Aqui eu não tenho controle, né? Nessa situação aqui eu não tenho controle nenhum. Eu teria que tirar isto aqui. Isto aqui. É, o problema de fazer isso aqui é que eu tenho que aumentar mais um bloco para os lados. Você não vai deixar eu tirar daí, não? Aí, obrigado. Para fazer isso, eu sou obrigado a colocar mais um bloco pro lado. Assim, para um rolamento não pegar no outro. Sai daí. Aí. E aí eu consigo agora colocar os rolamentos aqui. E assim agora eu tenho direção na frente. Agora eu pego a máquina de solda, plugo ela aqui e plugo ela aqui. Acho que é isso, né? Vou conferir a direção. Opa, tem que tirar do macaco. Rapaz, mas tá um tratorzinho, né? Se eu não ligar nada, não tem nada pra. Direção, direção. Tem algo errado. Por que não tá virando os dois ao mesmo tempo? Ah, tá pegando o pneu no pneu de trás, ó. Será que isso funciona? Vamos pôr o motor pra ver. Eu duvido muito. Bota o motor aí. Aqui. Aqui. Aqui e aqui. Tá no macaco? Faltou ligar o motor. Ops. Aí. Pega o bicho, coloca aqui atrás. Vamos ver. Direção das rodas. Ô, Marcelo, você também não aprende, né, mano? Tá certo, essa tá errada e essa daqui tá errada. Tá arrastando um pneu no outro? Tá arrastando um pneu no outro. Sai. Sai. Acho que o motor tá um pouco forte. É, deixa eu colocar. Não, só diminuir o motor. Tá pegando no chão?
Entendi. O que é que tá pegando? O que é que tá pegando aqui? Vou indo no macaco de novo. Puxa pra cá. É que o pneu grande ele tem mais atrito, né? Ele tem mais. Frição. Ou os dois têm a mesma coisa? Agora eu não sei, deixa eu ver. Os dois têm a mesma coisa, que o pneu pequeno pesa mais. Tudo a ver, né? Tá, deixa eu colocar isso aqui assim então. Levanta. Bloquinho. Bloquinho, bloquinho, bloquinho. Certo? Rolamento. Quanto mais peso eu tirar, melhor vai ser o veículo, né? A roda grande é mais leve. É isso mesmo ou eu vi errado? É, a roda grande é mais leve. Um abraço aí pros desenvolvedores. Isso aqui vai pra frente, isso aqui vai pra frente. Por enquanto, só tração traseira. Vamos fazer um teste. Ok. Dá pra aumentar essa potência aí. Mano, potência máxima é potência máxima mesmo. Tem alguma coisa que tá fazendo o carro? Acho que tá faltando peso na frente. Bom, vamos lá. Deixa eu ver aqui. É estranho, né? A maneira como o troço se comporta. Ele... Aí, acho que agora foi, hein? Não! Pra frente! Pera aí, que isso aqui deu quase bom. Reset. E se eu ligar os pneus de trás também? Só que aí acho que eu vou ter muita tração. E o carro vai acabar capotando. Vira isso aqui pra lá. Ok. Não, eu não posso pôr tração atrás. A tração tem que ser dianteira. Eu preciso de mais peso na frente. Preciso de mais peso na frente. Vou colocar o motor na frente. Não, Zete. Não. Droga, não era pra tirar isso. Eu vou tirar o motor, mano. Fica abaixo. O motor em cima logo, né? Assim. Assento. Assim. Opa, ficou o contrário. Assim. Liga o assento no motor. Liga o assento na direção. Liga o motor nas rodas. Ok. Confere o lado. Mano, sempre esqueci de tirar do macaco. Nice. Esquerda. Direita. Esquerda, direita. Liga o motor. Confere. Opa! Que isso, gente? O que tá acontecendo? Tem motor, tem roda virada pro lado errado. Essa aqui, ó. É, pra frente a tração fica boa. Pra trás não é aconselhável, não, viu? Aí, ficou legal. Ficou bom. Vamos lá. Acelera. Primeira. Acelera. Que filha da mãe. Eu preciso da tração nas rodas de trás. Só que se eu colocar, ele vai. Não,
Ah, eu não posso mais mexer no carro depois que começa? Ai, que filha da mãe. Faz sentido, né? O que que eu preciso fazer aqui? Entrar. Ok. Potência máxima. Entra. E esse backflip aí? Reset. Devagar, devagar. Opa! Aí não. Mais uma vez. Devagar, devagar. Acelera. Meu Deus. Pera aí, deixa eu dar um restart nesse negócio aí que eu acho que. Restart. Ok. Pega o motor. Põe o motor ali. Motor na frente. Assim, conexão. Um, dois, três, quatro. Todo mundo girando para frente. Vamos tentar pela simplicidade. Aqui atrás já tá tudo certo. Ok. Motor. É. Não era exatamente isso que eu queria. O problema é que agora eu. Esse é o problema agora. Deixa eu dar um restart de novo. Ai, mano. Pera aí, vamos lá de novo. Não é aqui, é aqui. Pega o bicho. Vem pra cá. Coloca ele aqui. Pluga ele nas rodas. Três, quatro. Você tá girando pro lado errado e você tá girando pro lado errado. Pluga o motor no assento. Ok. Coloco o motor no máximo para testar primeiro. Mano, acho que é isso, hein? Que é isso? 3, 2, 1 e vai. Tem que chegar um pouco mais devagar ali. Mas eu acho que assim talvez dê, hein? Vamos lá. Chega lá na moralzinha. Caramba, mano. Diminuir o motor. Vamos ver aqui. Aí, beleza. Ah, mano, não é possível que você não tenha tração para subir. Opa! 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 Ah, mano! Reset. Acho que eu tô com muita força ainda. Tem, eu preciso aqui é de tração, não preciso de velocidade. Vamos. Acelera. Aí. GG. Caramba! Foi mais difícil do que parecia. Oh, não para não. Um, dois, três. Nice! 20 segundos, ô louco! Bom, galera, é isso aí. Acho que deu pra. Pra ter uma ideia de como é que é esse modo desafio, aparentemente vai piorando, né? Se vocês quiserem ver aí a continuação, ver o que vem pela frente em termos de desafio aí, deixa o like aí, deixa um comentário, fala que você tá achando do jogo. O jogo tá em constante atualização agora, né? Tá bem interessante. A série eu não parei, tá? Eu só vou reiniciar, porque é aquela que eu comecei, eu degringolei e avancei demais no jogo, porque eu queria ver as coisas, né? E aí, eu vou fazer uma mais mastigadinha agora. Beleza? Então, se você curtiu aí o modo desafio, deixa o like para eu continuar. A gente se vê na continuação. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.